Hoje a nossa polícia está muito fiscalizada. Por isso é que cabra ruim deixou de levar mãozada. E é porque antigamente, cabra metido a valente, quando o soldado pegava, ficasse não foi, não foi, era cada tapa oi que o mocotó entrançava. Hoje a polícia não pode mais dar cacete em ninguém. Cinegrafista amador, em toda janela tem. Mas antes tinham os soldados daquele mal encarado na roda da Bacurau, que andava com farnezinho procurando cabra ruim para dar um samba de pau. Até que um certo dia, às 2 da madrugada, o quartel passou um rádio, a Bacurau foi chamada para ir prender um rapaz que andava tirando a paz e o sono do pessoal com o som do carro ligado, passando em sinal fechado e dando cavalo de pau. A Bacurau fez fiapo para o local indicado. Não demorou encontrar um rapaz embriagado, tinha descido do carro, estava comprando cigarro, mas quando espiou de lado, viu o camburão parando e o soldado pulando já com o braço levantado. Foi pulando e foi dizendo: "Esteja preso, seu safado, mas antes eu vou lhe dar um murro tão condenado que tu vai rolar no chão." Aí o boy disse: "Meu irmão, tenha calma, tu tá quente, bater em mim ninguém vai, senão eu conto ao meu pai, o juiz Mané Vicente." O soldado deu um freio que o coturno cantou, uma travada de braço que o cotovelo estalou. Aí o cabo disse: "Juninho, rapaz, tô aqui sozinho, nessa hora militando, vamos pra casa, danado, teu pai tá preocupado e a gente te procurando." Aí levaram o Juninho pra casa, bateram numa janela, Manel Vicente saiu com os olhos cheios de remela. Aí o cabo disse: "Doutor, esse filho do senhor tava um pouco alterado, não podíamos prendê-lo, achamos melhor trazê-lo em casa, tá bem guardado." Nisso, Manel Vicente nem sabia o que fazer. Olhando para a polícia, começou a agradecer: "Oh, que polícia educada! Muito bem, rapaziada, gostei da iniciativa. Quando de mim precisar, basta só me procurar lá na Liga Desportiva." O soldado franziu a testa, virou como um girassol: "Você está me dizendo que é juiz de futebol?" Pobre do Manuel Vicente respondeu todo contente: "Sim, o melhor do estado." Aí não disse mais nada, levou uma bordoada que caiu de cu trancado. Deram um cacete em Juninho que o bicho espirrou no chão. Jogaram os dois pelo fundo das calças no camburão. Pobre do Manuel Vicente, preso inocentemente, sem ter feito nada errado, Juninho sem uma pestana, e os dois passaram uma semana vendo o sol nascer quadrado. Poesia do Amazã, grande Amazã.